This is who we are. Tonight we'll stay together. This is who we are. Now I'll remember you. Still remember the gods that we fought. We were friends. We were brothers until the end. Did you think we would stop when you left? Did you think we would end? You know what's better than that. Nothing breaks our hearts. Nothing breaks our hearts. Oh, oh, que isto? Não, pá! Que isto aqui? Mas o que é isto outra vez aqui? O que é que estão a fazer? Os dois? A mamar na boca! Epá, já para a cama, os dois! Já para a cama! Para a cama, para a cama! Epá, oh pessoal, desculpem lá, mas isto não volta mesmo a acontecer. Mas estou envergonhadíssimo. Pá, era só mesmo para dar os parabéns aos Modern 1000 e pros 10 anos. Oh, pupa! Epá, desculpem lá, tenho que... Acho que eles já há 10 anos fazem coisas, a gente já... Vá, até já. A gente já se vê lá no sala Vodafone. Até já, até já.